Muita saúde, meu amigo, e garra, porque em breve, breve a gente vai estar de volta nos abraçando e nos amando, como sempre. In Faro, Portugal, at a small hostel, tourists, friends, and family gather for a fundraising dinner. They unite in love and hope, supporting Victor, who lies in a coma after a tragic accident. This is their story and their message to Victor. Vitinho, meu amigo, eu sei que a gente vai estar junto logo logo, se tudo der certo. E só para te lembrar, é a pessoa que tem o maior sorriso do planeta. Eu nunca vi ele de mau humor, nunca vi ele de cabisbaixa. Ele sempre tá muito bem, feliz com tudo. Ele é muito amado por todos. Todas as pessoas falam muito bem dele e eu tenho certeza que se tudo der certo, ele vai sair dessa e a gente vai estar junto mais uma vez, indo para os nossos festivalzinhos que a gente faz, andando de skate. A gente faz muita coisa junto, cara. A gente é muito igual, a gente gosta das mesmas coisas, mesmas músicas. E eu tenho muita saudade de você. Eu tô falando em primeira pessoa, em terceira. Mas é, cara, você faz parte da minha vida. Obrigado por tudo e volta logo pra gente dar mais um rolê e ser mais feliz, como a gente sempre foi. Obrigado, mano. Tamo junto. É nóis. Meu amigo Vitor, sabes, estamos todos aqui para ti. Apesar das poucas vezes que a gente estivemos juntos, sabes que és super importante para mim, mano, como és para todos. Eu sei que tu vais acordar, mano, tu ainda tens muito para viver. Tens muito para viver. És uma pessoa nova, és uma pessoa humilde, faz de tudo um pouco e és um orgulho para toda a gente. Eu só quero que tu estejas bem, tu, a tua família, eu estou aqui contigo. Para tudo o que tu precisares, eu estou aqui para ti. Quando acordares, que eu sei que tu vais acordar. Epá, amo-te muito. Estou aqui para ti. E é isso. Tenho saudades tuas, mano. Te ver, a sério. Olá, Vitinho. Nós estamos aqui firme esperando por você. Tá? Eu tenho muita saudade das nossas conversas. Você sempre chegava lá, tia, preciso te contar alguma coisa. E contava suas histórias, quando você foi para Espanha, quando você estava com projetos novos. Então, eu sinto muita falta disso. Volte logo para a gente. A gente ama muito você. E aí, bonitão? Esse é o nome que eu sempre te chamei e quero te chamar pro resto da vida. Cara, Vitinho, você para nós tem uma importância muito grande lá no nosso bar. E a gente quer continuar que isso. Aliás, a gente quer que isso continue por um longo tempo. E a gente deseja muita saúde, que você se recupere logo. Que é um desejo bem sincero e que a gente com certeza se vê logo. Que a gente sente muito a sua falta lá. Muito. Vitinho, nós continuamos aqui na Casa da Lagoa e no Hostalixas à tua espera, para que os teus negócios, as tuas aventuras e as tuas experiências connosco continuem a crescer, a ser cada vez mais fortes. Por isso, sai de onde estás, entra outra vez connosco, tens que continuar forte, nós estamos à tua espera. Aparece rapidamente. Nós temos, eu e o Vítor e o Vitinho, nós tínhamos tantas piadas privadas nossas, tantas brincadeiras, era normal, porque o Vitinho era assim, era a pessoa das piadas o tempo todo. Ele mantinha a piada com todas as pessoas, todas. Mas há um caso, para mim, um caso, um momento que foi muito, muito engraçado, é que nós estávamos, eu e o meu sócio, o Nuno, e estávamos sentados no escritório com o manager da altura, e o Vitinho mudou de turno, tinha acabado de entrar. Nós estávamos lá fechados, mas por acaso nós temos um ecrã com todas as câmaras da casa ligadas. E o Vítor entrou no seu turno, sabia que nós estávamos ali e ele, pura e simplesmente, entrou no seu turno, não fez caso, não, nem sequer ia falar connosco, mas ele, de repente, nós olhámos nas câmaras e ele desapareceu da casa, pura e simplesmente desapareceu. E o que ele fez foi, ele errou num banco e foi para a câmara mais alta possível e apareceu assim, só a cara dele encostada à câmara.
e nós mijámos a rir, porque realmente isto é o Vítor que a gente conhece, que era palhaçado o tempo todo, era incrível, sem parar. Algumas palavras pro Vítor, então pra mim acho que é força, muita força, amizade, você é símbolo disso, Vitinho, energia e solidariedade, que também Vitinho também era uma pessoa muito solidária, tanto com os amigos, tanto com pessoas distantes, estranhas também. Então, muita força, muita saúde, meu amigo, e garra, que em breve a gente vai estar de volta, nos abraçando e nos amando, como sempre. Victor, we haven't met, but your story and the messages from your friends touch me. The love and hope for you are very inspiring. One thing is clear, we are all waiting for you. Busquei motivos pra realizar tudo que eu acreditar. Nunca desista, não deixe de acreditar. Passa a sorrir, passa a trabalhar. Ter paciência pra esperar o jogo virar. Fazer o bem, mano, fazer se amar. Sigo levando minha vida bem singela. De rolê com minha gata na magrela. As coisas simples, mano, são as mais sinceras. Calma, vá. Pensa e respira. Se a vida embolar, pensa que é rima e improviso. Eu disse calma, vá. Pensa e respira. Se a vida embolar, pensa que é rima e improviso. Eu disse calma, vá.